natural, cerca de 10 folhinhas você vai utilizar para uma receita, tá? Se você for usar seca, pessoal, 15 gramas de melissa sequinha, tá bom? Coloca um pouquinho mais porque ela já tá seca, então ela perde um pouquinho do sabor dela. A fresca é sempre melhor, né, gente? Ela é sempre mais intensa. Aqui eu vou usar as duas porque eu quero mostrar para vocês como é que você vai fazer se você optar por uma ou por outra, tá bom? Então, separadinho. A seca você só precisa tomar o cuidado, gente, de tirar os galhinhos, tá? Porque ela vem com bastante galinho grande, assim, no meio. Então, à medida do possível, quando você tirar ela do pacotinho, tenta tirar os galhinhos que vão ficando ali no meio, tá? É normal vir, afinal de contas, ela é um matinho, literalmente. Então, ela tem galhinhos, né, gente? Faz parte da natureza dela. Né? Ela não é a erva cidreira, tá bom, pessoal? Se vocês procurarem aí na internet, vocês vão encontrar, que tá ali acho que na Wikipédia, tá escrito que ela também é conhecida como cidreira. Não é a erva cidreira, é outra coisa. Nós estamos falando de melissa, tá bom? É diferente. O gosto é parecido, mas elas são diferentes, tá bom? E vamos fazer, então, primeira coisa, antes de mais nada. Eu tenho aqui, vocês notaram que lá na receita eu coloquei para vocês 200 gramas de creme de leite a 20% com soro misturado. Por que que tem essa quantidade grande de creme de leite? Porque é o seguinte, essa técnica consiste em fazermos uma infusão do chá no creme de leite. A gente vai saborizar esse creme de leite para depois fazer o nosso brigadeiro, tá? Então, gente, aqui eu vou fazer duas observações bem importantes para vocês, tá? Se vocês forem utilizar um creme de leite de caixinha a 17% de gordura, vocês vão ter dificuldade de fazer essa técnica. Por quê? Porque o creme de leite de caixinha, ele tem espessante na sua formulação. Ele sai da caixinha parecendo uma gelatininha, né? Um blocão. E aí você tem dificuldade depois para que você faça essa infusão lá dentro. Dá certo? Dá certo, mas você vai ter um pouco mais de dificuldade, ele fica mais cremoso. Então a gente precisa de um creme de leite, nesse caso aqui, mais líquido, tá? Então o 20% de lata com soro misturado vai funcionar e o fresco funciona melhor ainda, que é o 35% de gordura, tá? Vocês vão conseguir fazer a técnica melhor. Então, se você na sua região tem acesso ao fresco, compra o fresco, tá? Aqui eu vou fazer com 20%. Porque eu acredito que seja mais fácil de vocês encontrarem em qualquer região. O que que eu vou fazer agora? Eu vou levar o meu creme de leite. Como eu tenho uma quantidade pequena aqui, eu vou ligar uma panela para ferver ele lá dentro. Eu vou levar diretamente ao micro-ondas. Mas se você estiver fazendo uma quantidade maior, você pode colocar numa panela, ligar e deixar ele ferver. Assim que ele ferver, você vai desligar, tá? É isso que eu vou fazer aqui no micro-ondas agora. Eu vou começar com 30 segundos ali, porque a minha quantidade é pouquinha. E eu vou ver se ao final desses 30 segundos ele ferveu, ficou quentinho do jeito que a gente precisa que ele fique, tá, gente? Ó, o que eu tô falando pra vocês, tá vendo? Olha como ele é líquido, tá? Então, eu esquentei, ele tá bem quentinho. O que que eu vou fazer aqui agora? Eu vou vir com toda a minha ervinha. Essa daqui é a seca, pra quem optar pra fazer com a seca. Vai colocar ela toda lá dentro. E para quem, pessoal, tá utilizando a folha natural, o que que vocês vão fazer? Você vai colher ela do seu pezinho, ou se você encontrar a muda dela natural, você vai tirar a folha natural. Você vai lavar essa folha em água corrente, deixar higienizadinha, secar e aí então utilizar. O que que eu vou fazer aqui? Eu vou cortar a folha. Por quê, pessoal? Ó, em pedacinhos bem pequenininhos. Quando a gente machuca a folha ou corta ela, a gente libera melhor os aromas, tá? Isso para qualquer folha, tá? Que vocês forem utilizar, tempero, tudo que vocês quiserem fazer, quando você machuca ela, macera, faz cortes, pica, você libera. Nossa, o aroma que tá vindo aqui é sensacional. Ele lembra muito, muito, muito o cheiro do capim santo, que é muito, muito bom. Tá aqui. Qual que é o nosso procedimento a partir deste momento? Nosso creme de leite, então, ferveu, ficou bem quentinho, a gente colocou a nossa linha aqui. E aí, pessoal, o procedimento é você tampar
essa mistura e deixar este creme de leite infusionando aqui por pelo menos uma hora, tá? Quanto mais tempo você deixar, mais potente vai ser o seu sabor, tá? Então faça isso daqui com uma certa antecedência. Você pode fazer de um dia para o outro e deixar na geladeira, não tem problema, tá? Quanto mais tempo ele ficar aqui, mais potente vai ser o seu sabor, tá? Mas não faça imediatamente depois, porque senão você não vai ter o sabor que eu quero que você prove aí na sua casa, tá? Então deixa isso aqui infusionando bem bonitinho lá dentro. Aproveita, separa umas ervinhas para você fazer um chá. Enquanto você espera, você vai tomando o seu chazinho de melissa, conhecendo o gosto dessa erva, vendo o que você pode colocar, o que você pode fazer de brincadeira a mais com ela aí, tá? É um processo bem relaxante de se fazer, tá bom? Bom, ó, ela ficou um tempinho aqui infusionando, tá até úmidozinho aqui, ó, tá vendo? Lá dentro, porque tava quentinho. Não é o ideal, gente, deixem isso aqui por pelo menos uma hora, tá? Pra ter um sabor mais intenso. Agora sim, eu vou liquidificar, eu vou bater ou eu vou mixar essa misturinha aqui. Eu vou usar o mixer, nem preciso tirar, eu vou ali na pia, porque o potinho é pequeno. Eu vou mixar agora essa mistura. Então, vamos entender que isso aqui ficou uma hora infusionando aqui, tá? E o próximo passo é eu passar o mixer. Não tem o mixer? Faz no liquidificador. Não tem liquidificador? Faz no processador. Não tem nenhum dos dois? Você vai coar para que você tenha um resultado melhor. Claro que não vai ficar igual, porque aqui eu vou terminar de macerar a minha erva para ela soltar tudo que ela tem de bom aqui dentro do meu creme de leite. Eu vou fazer isso lá na pia para não fazer sujeira aqui e não voar tudo no celular, tá? Eu já volto. Olha lá, gente, como saiu, tá vendo? Ó, tá tudo trituradinho, tá vendo? Ó, ele pega aqui, ó, tá? Os matinhos. Tô tirando tudo, ó. Todo mundo que tava lá presinho, eu vou tirar. Sai. Aí. Ó, a textura que ele fica lá dentro, tá vendo? Todo picadinho. Eu vou usar isso aqui assim, desse jeito? Claro que não, né? Então, o que que eu vou fazer agora? Eu vou peneirar. Ai, professora, poderia utilizar desse jeito que tá aqui? Poderia. Afinal de contas, é erva. Mas, gente, não fica agradável, tá? Na textura. Então, eu vou colocar a peneirinha aqui. Coar. Quem não tem peneira ou quem não quer que nenhum pedacinho, nem por reza, passe aqui de jeito nenhum, você vai usar aquele Perfect, tá? Aquele paninho esterilizado, obviamente, né, gente? Novinho, tirado do rolo. E aí você vai, ou um saquinho de tule, de bem fininho, pra você fazer essa misturinha aqui, tá? Ó, tirei todo mundo daqui. Tem um pouquinho aqui ainda, peraí. Ó, espreme. Por isso que eu falei que o creme de leite tem que ser um creme de leite mais fluido, tá? Aqui a gente não quer o creme de leite mais grossinho, que seria o de caixinha. Muito bem. Saborizamos o nosso creme de leite. E agora, pessoal, a gente vai entrar com leite condensado. São 395 gramas de leite condensado. 395 gramas de leite condensado na panela. Vou colocar o creme de leite saborizado aqui dentro, entendendo que nós deixamos o nosso creme de leite uma hora infusionando e ele ficou chuchuzinho. São quantas gramas de creme de leite, pessoal? 100 gramas de creme de leite, tá? 200 gramas de creme de leite, desculpa. 395 de leite condensado e 200 gramas de creme de leite infusionadinho, bem bonitinho. Misturei todo mundo na panela. Vocês vão ver que a massa fica cheia de pintinhas. Lembra que eu falei? Se você não quer de jeito nenhum que passe na dica, você vai espremer dentro do Perfect ou dentro de um pano bem fininho. Eu não me importo nem um pouquinho com essas pintinhas. Essas pintinhas não têm textura na massa, tá? Super tranquilo. O que não dá é você colocar aqueles galhos e tudo que ficou lá, porque não fica agradável de comer, tá? Aí, a gente vai entrar com a laranja. Que laranja é essa? A laranja Bahia é um punch de sabor, então você vai sentir laranja quando você comer o brigadeiro, tá? Existem outras, tipo a toranja fora do Brasil, outras qualidades de laranja.
Pode fazer? Claro que pode, mas tem que testar a quantidade, pessoal. Essa receita é para laranja Bahia, tá bom? Então, se quiser fazer com outro, fica à vontade. Se quiser botar tangerina, fica à vontade. Mas vai ficar diferente, tá? Tirei as raspas da laranja. Gente, o que vocês precisam tomar cuidado aqui na hora de tirar raspas da laranja? De não pegar a parte branca dela. Então, você viu que eu usei aqui um ralador de cítricos, onde eu vou passando na pelinha da laranja e não chega na parte branca dela, tá? Só tiro a casquinha mesmo, porque é a parte branca amarga, tá vendo, ó? Então, aqui foi onde eu tirei e eu não peguei a parte branca. Só a parte da casquinha mesmo, tá? O que me permite fazer isso é um ralador como esse aqui, que é um ralador de cítricos. Ele é super importante para você ter na cozinha. Se você é uma pessoa que gosta bastante de botar, por exemplo, raspinha de laranja na salada, utilizar raspinha de limão para fazer um risoto. Olha lá, gente, tá vendo? Olha que massa linda, tá toda pintadinha, tá vendo? Com a casquinha da laranja e com as folhinhas da nossa melicinha linda. O que que tá faltando entrar aqui, pessoal? Tá faltando entrar o chocolate branco, que são 100 gramas de chocolate branco nobre, e a glucose de milho, caso você opte por utilizar aqui 20 gramas de glucose de milho, e ela vai aqui agora, antes de ir pro fogo, caso seja o seu interesse em colocar o conservante na massa, tá? E a gente vai dar o ponto lá no nosso fogão agora. Ligando o nosso fogo, né? Lembrando que a gente vai começar aqui num fogo mais altinho. Deixa eu trazer o chocolate para pertinho de mim. Ó, chocolatinho que eu vou usar é o chocolate branco nobre. Este daqui especificamente é o Calebô. É o Calebô 32%, mas pode ser outro da sua preferência, tá? Não precisa ser nem necessariamente esse. Deixa eu tirar as raspinhas da minha colher para todo mundo ser bem aproveitado. Gente, ó, fogo alto, logo de início, assim que a massa começar a ferver, eu vou entrar com chocolate e aí eu vou dar uma reduzidinha nele do fogo para um fogo médio e a gente terminar de pilotar essa massa aqui. Lembrando que essa massa tem uma quantidade de creme de leite maior do que as massas que nós fizemos anteriormente. Portanto, óbvio que o ponto dele vai demorar um pouquinho mais para chegar. E aí a importância de você pilotar a sua panela para essa massa não ficar chiclete no final, né? Então, começou em fogo alto, ó. Deixar ela paradinha. Estão vendo que ela começou a ferver lá nas bordinhas? Assim que ela começou a ferver, eu entro com o meu chocolatinho. Ó, pessoal, diminuí um pouquinho a chama agora para essa massinha não queimar. Vocês estão vendo que ainda tem pedacinhos de chocolate lá dentro, então continuo mexendo. Enquanto tem chocolate, a massa não engrossa, tá vendo? Por que que eu gosto de colocar o chocolate da metade para o final? Justamente por isso, porque daí eu tenho um norte, ó. Já tô vendo que a minha massa já tá começando a engrossar. Subiu o fogo novamente. Ó, o negócio de pilotar o fogão que eu falo para vocês. Subiu o fogo novamente, vi que a massa não tá pegando, não tá queimando, manda bala. Bora mexer. Quanto menos tempo ela passar aqui dentro, melhor. Ó, como ela já mudou de textura, já tá encorpando. E o cheiro aqui nesse momento está sensacional. Maravilhoso. Ó, pessoal. Percebi ali que a minha massa já está começando a tomar corpo. Baixei o fogo de novo para ela não pegar ali no fundo, tá vendo? Ó, já tem uma massa numa textura bem legal de brigadeiro. Aqui eu já teria uma textura de recheio, tá? Ó, vocês estão vendo que, ó, aonde eu mexo ela, aquela lateral lá no fundo, ó, tá vendo? Ela está começando a caramelizar, por isso que eu baixei o fogo, tá? Então, ó, desliguei o meu fogo. Vou fazer um teste com vocês para vocês verem. Ó, vocês estão vendo que a hora que eu mexo aqui, ó, jogando a massa de um lado, jogando a massa para o outro, essa massinha ela vai descer completamente da panela. Vê? Ó, ó que linda a cambalhota que ela deu. Tá vendo?
Foi bonita essa, hein, gente? Ó, formou até uma dobrinha lá embaixo, tá vendo? Desgrudou completamente do fundo da panela. Deu o ponto bem certinho. Voltei a minha panela, o fogo está desligado. E agora eu vou fazer o quê, gente? Eu vou homogeneizar essa massa. Muito bem. Vou mexer nela como se não houvesse para amanhã. O fogo está desligado. Para que eu tô fazendo isso? Para homogeneizar tudo, para agregar ar, para fazer essa massa de brigadeiro. Parece que ela cresce e rende dentro da panela. É uma massa muito linda. Depois eu vou chegar bem pertinho com vocês, para vocês verem as pintinhas que essa massa tem. Fora o cheiro, que tá sensacional. Aqui na minha cozinha. Pronto. Vamos tirar. Olha lá, gente. Vou tirar todo o brigadeirinho da minha panela. Meu prato já está untado com desmoldante. Já vou mostrar a panela para vocês, tá? Qual a marca de som é isso? É Oster Panela. Tá dando pra ver? Toda raspada no fundo. Eu só não raspo a lateral. Olha essa massa. Olha essa massa, Brasil. Olha como ela é toda pintadinha, toda colorida. Não dá uma paz de olhar para ela? Dá vontade de comer, mergulhar e tomar um chá junto. Tô vendo as casquinhas da laranja, as pontinhas do chá. Maravilhoso, tá, gente? Realmente, assim, ó, é uma massa escandalosa de bom. Ela é muito, muito gostosa mesmo. É claro que eu faço isso de propósito, porque vocês sabem que quando vocês fazem isso, o brigadeiro fica nas costas da colher e ele esfria mais rápido. E aí o que a gente faz? A gente come, né? Dica pra vocês. Vou deixar aqui do ladinho, porque daqui a pouco eu vou degustar. Ó. De Pierce Calvin. Cuidado quem tem mão sensível, tá? Nessa hora, porque a massa tá quente. Eu não quero que você queime a sua mãozinha. Então, se você tem sensibilidade na mão, gente, pega um paninho de prato. Limpou! Um paninho de prato bem bonitinho, limpinho. E aí você vem aqui e coloca por cima da sua mão para não queimar, tá? Mas tem que ficar em contato direto a sua massa aqui com o seu brigadeiro. Aquela massa a gente vai deixar descansando por aproximadamente 6 horas fora da geladeira, tá bom? Fora da geladeira, tá? Ó! Massinha chuchuzinha, cremosinha, maravigoldzinha, que eu consigo fazer muitas coisinhas, gente. Olha isso. Eu sou apaixonada pelos meus brigadeiros. Eu tenho dó de comer os meus brigadeiros. Mentira, eu como todos eles. Ó, eu fiz aqui algumas porçõezinhas. Eu sugiro que vocês façam esse brigadeiro com 18 gramas, tá? Porções de 18 gramas. E aqui, gente, é o seguinte, a gente não vai se preocupar em fazer bolinhas aqui muito perfeitas, tá? Porque a gente vai dar um acabamento bem rústico para esse brigadeiro. Mas, ó, olha o que é ponto de massa, né? É, fazendo a técnica do bolhamento que eu coloquei para vocês ontem, a gente tem uma massa, em pouco tempo, bem redondinha, né? Então, a gente não fica lá sofrendo, fazendo brigadeiros achatados, peões, entre outras coisas, né? Discos voadores. A gente faz, ó, bolinhas mais perfeitinhas, tá bom? Então, vou seguir fazendo. Se você não quiser deixá-la tão redondinha nesse momento, você vai ver depois que na finalização, você vai entender por que você não precisa ficar horas ali bolhando. Mas essa massa é tão macia, ela tem um ponto tão extraordinário, ela é tão gostosa de trabalhar, você vai querer ficar bolhando. Ela é uma ótima massa para você treinar, tá? Ela tem bastante creme de leite, então é uma massinha bacana. Se você acertar o ponto dela logo de primeira, putz, cara, tu vai longe. Eu vou levar as minhas bolinhas calmantes para a geladeira enquanto eu derreto o meu chocolate. Você vai fazer isso na sua casa, tá? Eu falei, mas pra você acabou de falar para não levar o brigadeiro na geladeira? É! A massa descansada. Aqui eu vou precisar que ele esteja um pouquinho gelado para fazer a técnica que eu vou ensinar para vocês. Um pouquinho gelado. Isso quer dizer que eu vou levar para a geladeira por 10 minutos. Não vai morar lá para sempre, tá? Então, vou fazer isso agora. Bom, temos aqui, ó, chocolate branco nobre, tá?
chocolate branco de verdade, chocolate que tem manteiga de cacau na sua composição. O que eu estou utilizando é o Calebaut, tá? É o Calebaut Velvet 32%. Prof, tem que ser esse? Não, não tem que ser esse. Pode ser outro chocolate que você esteja acostumado, que seja da sua preferência utilizar. Pode ser o Cical, pode ser Mel, quem... o que você quiser, tá? O que você mais gostar. Eu vou utilizar esse porque é o da minha preferência. O processo de temperagem vai ser o mesmo para qualquer marca. Sendo chocolate branco, o mesmo para qualquer marca, tá? Então é o seguinte, gente. Vocês vão precisar aqui de 50 graminhas para fazer essa técnica de chocolate branco para uma receita inteira. É, nesse primeiro momento, eu vou falar para vocês derreterem um pouquinho a mais para você ter uma margem de segurança, tá? Então vamos deixar ali 80 gramas de chocolate para fazer a finalização, combinado? Vai sobrar um pouquinho, mas é melhor que sobe para você dominar a técnica com um pouco mais de chocolate do que fazer tão pouquinho. Então eu vou levar para o micro-ondas para derreter de 30 em 30 segundos até que esse chocolate atinja a temperatura de 45 graus, tá bom? Vamos lá. Como que eu vou medir a temperatura desse chocolate? Se você quer trabalhar para Páscoa com chocolate nobre, por exemplo, eu te aconselho a comprar um termômetro desse daqui, que é um termômetro a laser, né? Um termômetro que mede superfície, para te facilitar. É, o meu é da Ferinte, tá, pessoal? Ó, da Ferinte. Você pode utilizar o termômetro de espeto, tranquilamente, tá? Dá certo também. Ó, 30 segundos no micro-ondas, ele começou a derreter, mas não tá ainda fluido do jeito que eu preciso. Então eu vou voltar esse chocolate pro micro-ondas mais 30 segundos. Tem que ser devagar, tá, gente? Senão você pode queimar o seu chocolate. Principalmente porque a gente tem uma quantidade pequena de chocolate no bolo, então não dá para eu jogar um minuto direto no meu micro-ondas. Tem que ir aos pouquinhos, tá? Existem várias técnicas de temperar chocolate, tá? Essa que eu vou fazer aqui agora para vocês é a técnica de tablagem. Eu vou jogar na pedra para poder resfriar mais rapidamente esse chocolate. Ó, agora sim, meu chocolate derreteu completamente. Foram dois tempos de 30 segundos no micro-ondas para eu conseguir chegar nessa fluidez aqui de chocolate, tá? Ó. Completamente fluido. Vou ver se ele chegou nos 45 graus. Chegou nos 45 graus, ele tá com 49.1. Maravilhoso. Gente, é, entre 45 e 50 é aceitável, tá? Não pode passar de 50 graus. Senão você queima o seu chocolate, mesmo que ele esteja fluido, tá? Ele pode começar a perder textura ali dentro. Então, muito cuidado com o derretimento. Por isso que tem que ser bem aos pouquinhos, tá? Então, ó, vou me certificar de que tá todo mundo fluido aqui, de que não tem nenhum pedacinho de chocolate sem estar derretido ali dentro. E agora é o seguinte, eu vou jogar o meu chocolate aqui na minha pedra. Vou passar um álcool aqui primeiro. Eu aconselho vocês a lavar primeiro com detergente, depois passar o álcool e depois vir com um paninho seco para depois verter o chocolate aqui dentro, aqui em cima, tá? Então, gente, ó, eu vou jogar o chocolate aqui, vai ser bem rapidinho. Com qual objetivo? Com o objetivo de esfriar esse chocolate na temperatura de 28 graus. Vai ser rápido porque eu tô com o ar-condicionado ligado. E porque eu tenho uma quantidade pequena de chocolate aqui, tá? Então, derretemos o chocolate entre 45 e 50 graus e vamos resfriar esse chocolate a 28 graus, tá? Vou medir. Ó, meu chocolate já tá com 29.8. É rápido, tá? Por isso a importância de você trabalhar num ambiente climatizado, com ar condicionado, como deve ser, pessoal. Você quer trabalhar com chocolate, não tem jeito, tá? Você pode conseguir alguns jambros, né? Algumas coisas. Eu poderia dar várias dicas para vocês, mas a aula hoje não é foco em temperagem de chocolate. Mas assim, você vai sofrer
se você não tiver um ambiente climatizado, tá? Vai chegar uma hora que você vai ter encomendas muito grandes e se você for ficar trabalhando assim nos ângulos, você vai sofrer, tá? Então, ó, gente, 27.5 chegou, tá? A professora, você falou 28 graus. Gente, qualquer temperatura abaixo desses 28 graus, se o meu chocolate estiver fluido, chuchu, beleza, pode usar. Só não pode ser acima desses 28, tá? Abaixo, tudo bem, desde que você tenha, ó, uma certa viscosidade. Tá vendo como ele ficou mais grossinho? Consigo trabalhar com essa viscosidade, maravilha. Manda bala, tá? Então, derreti entre 45 e 50, baixei a temperatura entre 28 ou menos e manda bala. Vocês viram, eu falei pra vocês, o brigadeiro não vai morar lá na geladeira pra sempre. É só pra ele dar uma primeira resfriada pra gente poder trabalhar aqui, tá, gente? Então, ó. Vou trazer pra cá o meu tapetinho. O que eu vou fazer, gente? Eu vou pegar agora o chocolate que tá aqui dentro, temperadinho, com a luva. E olha o que eu vou fazer. Vou colocar o chocolate aqui no centro da minha mão. Vou pegar o meu brigadeiro e vou passar ele aqui no meu chocolate, ó. E aí vou, ó, devolver ele aqui e vou sair. Vou pegar o próximo brigadeiro. Ó que facinho, gente. Não precisa ter técnica nenhuma para cobrir o teu bombonzinho. Você pode fazer trufas dessa forma, tá? Por isso que eu falei para vocês que vai pouco chocolate. Não vai muito, não. É uma técnica que usa pouco chocolate, que não te exige muito. E você pode, ó, é rápido. Você faz com uma certa rapidez, tá vendo? Esse brigadeiro agora, ó, só com aquele pouquinho de chocolate que eu coloquei aqui, eu fiz todos os brigadeiros. Ah, professora, eu quero que ele tenha uma camada um pouquinho mais grossa. Espera ele gelar e depois volta dando uma segunda camadinha. Tudo que sobrou de chocolate aqui, eu reaproveito, tá? Eu deixo ele ficar durinho, guardo, depois derreto e faço a temperagem de novo, tá bom, gente? E agora é o seguinte. Esse chocolate precisa pré-cristalizar para que a gente possa fazer o restante do que falta no acabamento dele. Mas reparem, gente, que ele fica num acabamento super rústico. Tá vendo, ó? Ele fica com um acabamento bem rústico e bem bonito, tá? Ó. Tá vendo? Essas texturas aqui, ó, essas nuances que ele fica de diferente aqui, é a luva que dá pra ele, tá? A textura da luva, tá vendo? Ó, todos saem de uma forma diferente. É muito bonito. É um bombom, basicamente. Esse brigadeiro é muito bonito. É um bombom de melissa com laranja. Um brigadeiro bombom de melissa com laranja. A gente vai levar esses brigadeiros de volta pra geladeira. Eles vão ficar lá até começar a cristalizar, tá? O tempo aproximado de 10 a 15 minutinhos na casa de vocês. Eu vou levar esses daqui pra geladeira. Como eu tô num ambiente climatizado, ele vai ser bem rapidinho, não vai demorar muito não, tá? E aí a gente vai tirar e dar os acabamentos finais. Ó, gente, ele já tá, ó, durinho, tá vendo? Precisaria ficar mais um tempinho na geladeira. Eu vou tirar agora, porque eu quero mostrar o acabamento pra você, de como que eu vou fazer com esse brigadeiro aqui. Mas precisaria ficar um pouquinho mais, tá? Mas eu já consigo pegar nele, ó, sem sujar a minha mão, tá? O pozinho que eu vou usar aqui, pessoal, é o pó nacarado, tá? Pode ser qualquer um, acetinado, dourado, prata, o que vocês quiserem. Pincelzinho de cerdas bem macias. E agora é hora de fazer brilhar. Olha isso, gente. Olha o brilho que fica nesses brigadeiros. Vocês estão vendo que esse pozinho, ele é um pozinho nacarado. Então, conforme a luz bate, gente, ele fica de uma cor diferente. Desculpe. Ele é muito lindo, eu adoro usar ele. É esse aqui, ó. Pó da Sugar Art nacarado, tá? Gosto bastante.
Mas se você tem outro aí da sua preferência, fiquem super à vontade quanto a isso. Você vai falar pra mim que isso aqui não é um brigadeiro especial, gente. Caramba, né? R$10 cada um. Só pelo trabalho. Se quiser, um brilhinho por cima. Se não, do jeito que tá, já tá lindo.